Eu tenho certeza que a expectativa de todo mundo para ver o Hugh Jackman novamente com o personagem Wolverine em si tá muito grande, mano. E a minha também. E é por isso que eu resolvi trazer essa pauta aqui pro canal. E aí, pessoal, Igor, o Decenauta aqui. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre o que o filme do Deadpool com o retorno do Hugh Jackman como Wolverine pode fazer nesse novo rumo que o MCU tem tomado e que tem se mostrado não tão acertado, principalmente com os fracassos, entre aspas, da fase 4 e início da fase 5, que começou com Homem-Formiga e a Vespa Quantumania. Mas antes da gente entrar nesse assunto, nesse limbo, eu quero pedir a vocês. Vocês já sabem o que eu vou pedir, na verdade. Se inscreve no canal, meu jovem. Ativa esse sininho para ser notificado sempre que tiver vídeo novo no canal do Decenauta mais querido dessa internet. Hoje falando de Marvel. E mano, por favor, deixa aquele like porque isso me ajuda demais e o Decenauta só cresce com seu like que não leva nem um segundinho. Então vai lá e deixa o like agora, por favor. Mano, a gente já sabe que o Hugh Jackman vai voltar como Wolverine. Esse anúncio foi muito, como que eu posso dizer? A internet entrou em êxtase com essa notícia. Quando foi lançado aquele pequeno teaser do Ryan Reynolds e do Hugh Jackman anunciando isso, a gente ficou maluco, porque a gente sente falta de personagens pra gente se apegar muito fortemente na Marvel nos últimos anos. Porque a primeira fase da Marvel, a segunda, trouxe personagens que a gente acostumou a amar, mano. E tipo assim, Tony Stark, Steve Rogers, do Chris Evans. Esses personagens, querendo ou não, eles eram muito queridos por nós. E eles não estão mais lá, mano. Os novos personagens, Kamala Khan, Carol Danvers, o Cavaleiro da Lua, esses caras, essas pessoas, eles não tem o mesmo carinho, a gente não tem o mesmo carinho por eles. O que é uma pena? Sim, mas é culpa também dessa quantidade absurda de séries e filmes sendo lançados da Marvel nos últimos anos que não fazem a gente se apegar aos personagens. Portanto, que o personagem que a gente mais se apegou nessa nova era da Marvel foi o Loki, mano, porque já é um personagem que vem carregando o nosso carinho desde o início do MCU e agora, com a série própria dele, a gente sente muito mais essa proximidade com esse personagem. E cara, antes a gente não tinha isso com o Loki, porque tinha outros personagens pra tomar esse lugar dele. Agora não tem, velho. O Loki é o gostinho de casa que a gente tem, o gostinho do passado que a gente tanto amava na Marvel. E o Hugh Jackman ter anunciado que vai voltar, por mais que ele não tenha feito parte do MCU, isso traz aquele gostinho de casa pra gente. A gente sempre quis, obviamente, ver um crossover dos X-Men, do Hugh Jackman, Patrick Stewart, participando do MCU. Principalmente o Hugh Jackman, porque ele tem um carinho da gente muito grande. Mas a gente, talvez se isso acontecesse alguns anos atrás, a importância seria menor. Hoje em dia, o gostinho de casa faz esse filme ser ainda mais aguardado. E o porquê que eu acho que esse filme pode salvar a Marvel. O filme já vai começar as gravações, por isso eu tô trazendo essa pauta nesse momento, porque as gravações desse filme começam agora em maio. E eu acho que esse filme vai salvar a Marvel, porque ele tem vários elementos que fazem esse filme ser um possível sucesso de bilheteria, mano. Tem o Deadpool, que é um personagem que a galera gostou muito nos últimos anos, porque os dois primeiros filmes são bem legais, e esse personagem sendo introduzido no MCU é o que atrai a curiosidade da galera. Naturalmente, esse filme já faria uma grande bilheteria. O Hugh Jackman estar nele tem dois elementos cruciais que fazem isso ser especial. O primeiro, a gente já queria ver um crossover do Wolverine com o Deadpool faz tempo. A gente, desde de que saiu, eu acho que foi um comercial que o Deadpool ia no túmulo do Wolverine pós-Logan para tentar reviver ele. E isso é sensacional, a gente já queria ver isso, até porque o Deadpool, nos filmes, ele se demonstra um grande apreciador do Wolverine. Teve também aquela primeira participação do Deadpool no primeiro filme do Wolverine Origins, que foi tosca,
Mas a gente sempre teve essa vontade. E isso, mano, esses dois elementos fazem com que essa participação especial vai trazer o público em peso para isso, mano. E eu acho que o filme do Deadpool, por ser um filme mais sangrento, vai ser um filme possivelmente mais 18, ele vai abrir um novo leque de possibilidades pro MCU. O MCU até agora, ele foi acostumado com produções semi-infantis, mano. Eram produções que, tipo assim, beiravam mesmo o infantil. Você vê o último filme do Homem-Formiga, mano. O filme não tem peso nenhum narrativo. Ele é uma parada muito, mas muito infantil. E os filmes da Marvel, pô, Miss Marvel, é She-Hulk também, mano. Por mais que tenha uma parada matemática um pouco mais adulta ali de relacionamento, é infantil, mano. É Multiverso da Loucura. Tem os seus elementos de terror infantilizados. Então a Marvel tem beirado a infantilidade já faz algum tempo no MCU. E trazer um filme mais 18 para testar essa nova fórmula mais 18, a gente sabe que pode dar certo, mano. Teve Coringa. Coringa foi um filme mais 18 que fez bilhão de bilheteria, mano. The Batman foi um filme mais 16 que quase fez bilhão de bilheteria. Então, você ter um filme mais 18 não necessariamente quer dizer que ele não vai trazer público. Esse filme, ele vai ser mais 18, ele vai ter elementos que fazem a gente querer muito assistir esse filme, e ele pode ser uma nova escapatória pra Marvel, porque a Marvel também vai ter filme do Blade, filme do Cavaleiro Negro, vai ter conteúdo do Demolidor, e essas coisas têm que ser um pouco mais dark, tem que ser um pouco mais pesada e um pouco mais 18. Então, mano, o Deadpool ele vai trazer a Marvel um pouco pra esse lado. E eu acho isso muito, mas muito válido. Porque se esse teste der certo, pode ser o fim da era infantiloide da Marvel. Cara, isso seria simplesmente sensacional, mano. Você imagina se o Deadpool e o Wolverine entram nesse universo, acarretam um caminhão de dinheiro pra Marvel, que isso vai acontecer, projetos anunciados. Do Deadpool e projetos mais 18 vão ser mais anunciados depois que esse filme trouxer uma bilheteria absurda. Mano, isso pode ser um divisor de águas pro MCU finalmente, finalmente não, retomar o caminho das glórias de um modo diferente, mano. A Marvel não vai precisar mais utilizar tanto da fórmula Marvel para tentar crescer e fazer bilhão, porque o fora da Fórmula Marvel, o anti-Fórmula Marvel, que vai ser o conteúdo mais 18 nos filmes, vai estar abrindo esse leque de possibilidades e vai fazer a Marvel pensar muito mais no conteúdo mais voltado pro público adulto, mano. Porque, vamos ser sinceros, tudo bem, o grande público da Marvel são os adolescentes e as crianças. Mas, mano, quem começou a acompanhar o MCU desde o começo, como eu comecei a acompanhar o MCU desde o Homem de Ferro. Eu tinha meus 13 anos na época. Eu já sou um adulto, mano. Eu evoluí. Eu cresci, a minha mentalidade mudou. Não tem por que eu ainda gostar do mesmo conteúdo que eu gostava quando eu tinha 13 anos, velho, tá ligado? Esse arco da Marvel se encerrou. Tá certo. Querem trazer novos públicos? Sim, válido. Mas, para isso, eles não podem esquecer do público antigo, velho, tá ligado? A gente que tá hoje adulto, que acompanhou o MCU desde o primeiro filme, não podemos ser esquecidos pra Marvel fazer bilhões com filmes infantiloides, mano. Então, trazer uma carga de conteúdos de um peso maior de violência, um peso maior dramático, mano, isso pode ser muito interessante pra Marvel. Vai ser sensacional, fala a verdade. E agora me digam aí nos comentários o que vocês estão esperando de Deadpool 3. Estão ansiosos pra rever o Hugh Jackman em tela? Mano, eu tô muito ansioso e eu espero que isso seja maravilhoso. Eu espero não, vai ser maravilhoso, mano. Bora pra próxima.